Pra fora! Ah! Fazer isso.
natureza de sua emergência. Depressa, um homem está atirando. Nos ajude! Todas as unidades, a esquadra dará início ao rastreamento CTOS do suspeito. Atenção, uma unidade está a caminho do local do suspeito. Por favor, diga sua emergência. Algo está acontecendo. Diga aos policiais para virem logo. Aqui, esquadra. Podemos avançar com a busca CTOS, rastreando a procura do suspeito agora.